2, decode Salvador daqui a pouquinho com 52 a bordo. 52 a bordo do lado da 78, saindo de Salvador para Paulo Afonso daqui a pouco. Na farinha. Já. Aqui. Aqui, o saguão. Não acredito não, bicho. Tu é macumbeiro, é? Tamanho de Naia, é? Tamanho de Naia. Se é o rosa, eu não sei, mas eu sei que é o peste do PTZ, meu irmão. Eu te garanto, se é o PTZ ou o M. Tava demorando. O novembro é o Zulu. Das duas. Ei, bicho. Tá me cheirando a rosa, viu, bicho? Eu tô tá enganado, mas tá me cheirando a rosa, viu, bicho? Nem à toa que acabei de postar um vídeo do Rosa lá no que eu filmei na ponte, há um mês atrás. É. Que eu filmei há um mês atrás na ponte, né? De uma chuva, né? Em glória.
November. Vai passar aí agora aqui. Vai passar para cima. Não, vai passar de novo. Thank you.
pra não adiantar 42. É, se estiver embarcando os outros, é. Vou aproveitar aqui só esses bastidores e... Não, não. Posso pagar. Sei? Posso pagar. Não, minto. Me diga coisinha. Não, não. Alguma dúvida, mano? Pois é, hoje é esse rebanho. Faça a piada, sai a montagem. Tecnicamente falando. Só falta uma nova chegar nas minhas mãos pra voltar a tirar foto, porque agora tá mais difícil. Já fazer um ano que a água inaugurou e nunca mais tirei uma foto, porque as câmeras não prestam. Não aprende aqui no terreno, disse que morreu certo. A outra queimou em casa. Que a pilha que colabora. Até muitas vezes o que decolou não é o que comprou, porque às vezes você faz a gente que compra e não vai, né? Mas só que achando não ir, né? Chegar no aeroporto lá de epa, pode não, volta. Vamos chegar agora mesmo. E aí? É, chegou atrasado ou não é o cara de entrar lá? Chegou lá com uma bagagem que não aceitaram e mandou o cara pra voltar. Ou chegou lá com um documento irregular, não pode. Outra vez eu tava lá, pô, o cabo chegou com um saco pra viajar. Aí é complicado, né? Eu vou ter que ter noção, comprar uma bolsinha pelo menos na feira ali. Um saco, isso. É conversa. E é um pivete que queria viajar pra estrangeiro pra tocar música não sei aonde. De uma competição aí. Poxa, tá lá pra do piano, que queria viajar no avião, o avião não aceitou, teve que de passar como carga. Teve que mudar o piano uma semana antes. Pronto, tá correndo. Beleza. Tá pesado, né, gente? Porque tudo tá. Deu ainda, né? Exato. Olha, que legal, vou lá longe. No hangar da chefe, é? Claro, peso do caramba, graças a Deus tá pesando.
e atrás. 4, 2, 7, 9. Passará essa cena. Vento do carro de bicho, que eu digo, vai sair. Ele foi usando, foi? Não. Decolou, foi. Aqui, aqui atrás. Tem que uma coisa que eu vou fazer. Vou lhe contratar agora, pronto. Vou lhe contratar para o seguinte serviço, adivinha. Ah. Chuta! Ah, esse bicho foi aqui. Sua? Aí tu manda para mim pelo e-mail que eu quero recolher para mim. Viu? A foto você quer? É. Ah. Pode mandar. Dá outra agora. Tá? Isso. Pronto. Que aí eu pego o meu pronto-socorro Photoshop e faço uma cirurgia em mim, tá? Cadê ele que eu não tô vendo? Ah, tá lá na nuvem. Lá, na nuvem ali, ó. Ah, meu valinho, você é muito bom. Né? Isso. Quer ver no binóculo? Quer ver no binóculo? A minha linha mais pra cá, ele tá indo pra lá. É o vento, ele tá aproveitando o vento, que a nuvem tá indo pra lá já. É o vento também, por causa da rota. Aí por que tá indo assim direto? É, exato. Olha lá, exato, direto. A posição irrega. Ó. A posição irrega, primeiro é Moabo. Pra minha linha mais pra cá assim, né? É, mas não pode porque a nuvem tá pra lá. Aí dá um saculo de neve, já era. Isso mesmo, tem que livrar as nuvens. Quando não tá chovendo, tem que livrar as nuvens. Pegar só o ar mesmo aí, bonzinho aí. Quando ele pega ele, pega? Pego. Gente, se quiser pegar até com binóculo. Deixa eu ver. Aponta lá pra aquela nuvenzinha menorzinha ali, a ponte. E eu tô vendo ele de olho e tudo, sem precisar de binóculo. Deus, e tente ver ele na nuvenzinha. Bem no meio da nuvenzinha, pequenininha, abaixo da grande. Antes da segunda pequena. Tô vendo ainda o vulto dele aí. Já ultrapassou o Beirão de Resende, bicho. Foi ele marcado. É? Foi desse conjunto Júnior ver. Deixa eu ver onde tá aqui o regulamento aqui. Agora vai. Consigo, filho de Deus. Pronto. Preciso dar uma regulada aqui. Olha, tá melhor com o olho do que sem binóculo? Ou do que com binóculo? Vai dar vendo esse vídeo. Tô, meu irmão. Olha que olhozinho abençoado. Tem só os prédios que acabam com o Júnior só. Só os prédios que seguem o Júnior só. Minha rua tá cheia de prédio agora. Cheio, tô com raiva. Tô de prédio. Não dá nem pra fazer avião mais. Ô, Júnior, a autonomia que ele fala é o quê? 3 horas e pouco, hein? É o combustível. Ah. Combustível. O combustível dá pra ele voar 3 horas? Dá. Meu irmão, eu tô vendo aquele porra ainda. Tá? Tô, vai chegar e falar, tô vendo ainda. Tá vendo aí no binóculo? Tô. Virou a esquerda agora. Acredite? Tô vendo, virou a esquerda agora. Pra pegar o vento da Pro de Alagoinhas. Lotar. Porque se ele continuar na direita, vai acabar passando por cima do Sergipe ali, do Canindé São Francisco. Aí não pode. Do Tobias Barreto ali, não pode. Já é divisa, não pode. Aí é outro imposto, é o bolso dele. Agora sim, virou a esquerda. Pega aquela nuvenzinha mais menorzinha ali, bem pobrezinha, com o rabo preto ali, ó. Pronto. Eu entro na nuvem do rabo preto ali, viu? Aquela nuvenzinha branquinha com o rabichozinho preto. Entrou naquela do traseirinho preto ali. Bora? Bora, deixa eu botar esse brinquedo aqui no canto. Só um segundo esse brinquedo aqui, vai. Só um segundo esse brinquedo. Pronto. A mala está pronta, o malote está pronto. Vamos embora. Check-in feito. Agora sim. Finaliza a filmagem. Beleza, porque ela tá. Azul 2159, são 2 passos de breve.
decolou do IC-89, decolou do Paulo Afonso às 15 horas e 23 minutos, com 71 a bordo, pousou em Salvador às 16 horas e 23 minutos, livrou a pista de pouso agora às 16 horas e 27 minutos, está no pátio 3, atendido pelo balizador e pushback, e agora encerra essa cobertura de hoje, nosso 2789. Que saiu de Salvador às 13h40 como 2788, pousou em Paulo Afonso às 14h40 como 2788, com 52 a bordo, somando um total de 123 passageiros hoje para a 2789. Não teve cobertura de radar 24 porque não tinha hoje os TR-600, hoje era TR-500, que não tem condições de ser atendido pelo radar 24. Então, a cobertura de hoje termina aqui. Até o próximo voo da Azul. Tchau.